Oi gente, tudo bem? Aqui é a Márcia, eu sou uma brasileira morando em Atlanta, nos Estados Unidos, e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a minha experiência na primeira vez que eu fui na cachoeira aqui nos Estados Unidos. Depois de 4 anos, eu finalmente descobri uma cachoeira aqui, o que é muito bom porque eu amo cachoeira. Nossa, amo tanto, né? Que levei 4 anos para descobrir uma. Então, essa cachoeira ela fica numa cidadezinha aqui na Georgia chamada Roswell. É 45 minutos de Atlanta. Ou seja, não é muito longe, até que não é muito longe, né? É um lugar muito bonito, tá, gente? A entrada é de graça, tem também estacionamento gratuito e o local é bem seguro, sabe? Não fica assim abandonado, jogado, distante de tudo, não. Tem policiamento lá praticamente o dia inteiro, abre por volta das 10 da manhã e fecha às 9 horas da noite. É um local muito bom para fazer ensaios fotográficos de casamento. Se você, qualquer sessão fotográfica, tinha vários casais lá fazendo sessões fotográficas. É um lugar muito bom para fazer piquenique, para relaxar, para fazer hiking, para se encontrar com os amigos, se você quer fazer caminhada, se você quer ter um momento, né, com a natureza. Lá é um lugar excelente para isso, tá bom? Você vai encontrar alguns passarinhos diferenciados, alguns pássaros, né? Algumas aves, na verdade, diferentes lá. O que mais que eu posso falar desse lugar lindo, maravilhoso? A água não é tão fria, não é tão gelada. Geralmente, assim, as cachoeiras, elas têm água bem gelada, né? Mas lá não é tão gelada. Até que é uma temperatura bem gostosinha para colocar os pés e relaxar. Outra coisa também legal de lá é que as pessoas, elas pescam, né? Você pode levar sua vara e pode pescar. Outra coisa interessante da cachoeira, gente, é que lá antigamente era uma barragem, mas não é mais. Mas um moinho, ainda tem um moinho gigantesco que ainda tá lá. Então fica bem legal pra fazer umas fotos lá no moinho, tá? Aquela paisagem assim meio, sei lá, old fashion, alguma coisa assim. Então é muito, muito lindo. Daí eu encontrei uns brasileiros lá, né? Uma noivinha brasileira fazendo ensaio fotográfico. Nessa cachoeira você não não deve nadar em frente à queda d'água ou embaixo da queda d'água, não pode nadar. Porém, eu não sabia disso e eu acabei entrando na água e banhando lá, morrendo de medo, mas eu entrei porque, cara, eu pensei, vim até aqui, eu vou entrar nessa água aqui. Então eu acabei entrando, mas se vocês forem, não entrem. Não é que seja perigoso, eu não acho que seja perigoso, não é fundo. Mas não pode, né, gente? Não pode. Graças a Deus nada aconteceu comigo. Acho que o policial não chegou a ver, né? Eu entrei na água e mais alguns adolescentes entraram lá, tava todo mundo se divertindo. Mas não pode, né? Pelo menos quando você vai no site, você vê que você não pode entrar, não pode nadar exatamente lá onde eu tava, lá na frente. As pedras são bem lisas, então quando eu tava entrando na água, tava um desespero total, porque eu queria entrar na água, eu queria viver aquela experiência. Mas as pedras são bem lisas, então tem que tomar muito cuidado. O chão levou uma queda. Tadinho, gente. Ele levou uma queda porque eu tava tentando atravessar meio que a cachoeira, então tem esse caminhozinho de pedras. E essas pedras, elas são lisas, né? Elas têm um lodo. Então o lodo é bem liso, então ele acabou caindo. E eu só não caí quando eu tava entrando pra tomar banho, porque eu entrei assim sentada, sabe? Não tava assim em pé. Eu entrei assim sentada e aí o peso do meu corpo não deixava eu escorregar muito, mas ainda assim teve alguns pontos que eu escorreguei, né? Que eu saí escorregando assim. Então tem que tomar muito cuidado com as pedras, né? Pra não escorregar, cair, machucar a cabeça, esse tipo de coisa. Então, gente, acho que é só isso. Se vocês vierem pra Atlanta, aproveitem a oportunidade, dê uma visitadinha na Roswell Waterfall, vale muito a pena. Como eu falei, é gratuito, tem estacionamento gratuito também. É um lugar maravilhoso, bastante contato com a natureza. O lado ruim é que a gente não pode nadar, tá? Mas tem um lado bom, que é o lugar em si, é maravilhoso. E espero que vocês tenham a oportunidade de vir aqui e visitar esse lugar. Beijo e até o próximo vídeo. Não esqueçam de deixar sugestões, deixar um like e se inscreverem no canal. Beijo!